quando um gripa, é um efeito cascata. Foi assim na casa da Rafaela. Mesmo evitando a minha família, o meu pai e minha irmã também ficaram doentes. O meu pai tem bronquite asmática e a gente ficou muito preocupado com ele. Ele teve febre de até 39 graus, tendo que tomar remédio de 4 em 4 horas, a febre não cortava. A procura por testes aumentou tanto que a Prefeitura de Goiânia precisou ampliar a testagem para tentar atender a demanda. Nesta quinta-feira, os testes vão ser feitos no Parque Mutirama e na Praça da Feira do Veracruz 2. É preciso agendar antes pelo site, mas é difícil conseguir. Há fila também no drive-thru de laboratórios particulares. Na Avenida Portugal, os carros ocuparam metade da pista. Testar é a medida mais importante de controle, mas também a missão mais difícil nesse momento de caos. Tanto na rede pública quanto na particular, é preciso passar antes por uma consulta. Só que para ser atendido hoje numa unidade de saúde da capital, o paciente tem que estar disposto a esperar por horas. Eu estou com suspeita de Covid e ontem eu fui para o CAIS Durias Magalhães. Era 3 horas da tarde e consegui sair de lá ontem à meia-noite. A única coisa que eu consegui fazer lá foi o exame de sangue. Apesar de muitos quererem protelar a ida ao médico por causa da demora, essa infectologista não recomenda que os pacientes se automediquem sem saber o que tem. A gente está vendo muitos casos de Covid, casos de influenza, então o ideal é que seja feito um diagnóstico diferencial para esse paciente. É claro que não precisa daquela corrida aos postos de saúde. Né? Começou com sintoma gripal, se perceber que começou a ter febre, que os sintomas estão piorando, procura um sistema de saúde. A proximidade entre as pessoas pode favorecer ainda a combinação de vírus. Nós temos até o momento 3 casos suspeitos em 3 municípios diferentes aqui do estado. Essas amostras serão enviadas para o de saúde pública, e aí serão remetidos para o Laboratório Nacional de Referência para que seja feito o sequenciamento genômico e dessa forma nós podemos confirmar se realmente há uma infecção ou não. O grande alerta nesse momento é para que nenhum sintoma seja menosprezado. Se você está com sintomas de gripe, ou seja, dor de cabeça, febre, dor no corpo, coriza, congestão nasal, não faça as suas atividades rotineiras. Se afaste das suas atividades rotineiras e procure o serviço de saúde para você ser bem orientado e tratado naquilo que precisa para o seu quadro clínico em especial.